Fala galera do canal, tudo bem com vocês? O cliente chegou na oficina aqui, S10 2009. Chegou com o carro no guincho. O carro funcionava, mas quando você acelerava ele, fazia um barulho enorme dentro do motor. Parecia que tava tudo solto dentro do motor. Acabei de tirar o cabeçote dele aqui, a junta dele aqui. Ó. Queimou bem aqui. Aí, ó. E parece que o barulho é de motor, faz um estralo, rangendo. Mas é apenas junta queimada só. Que a compressão passa de um cilindro pro outro. Aqui, ó, 1 e o 2 aqui. Fizemos uma compressão. Aqui não tinha compressão, só aqui. Outro cliente falou que levou em outra pessoa. A pessoa falou que tinha que desmontar o motor para ver. E é apenas junta queimada. Nada além disso. Então fica a dica para vocês aí. Que o barulho que faz é muito feio. Eu não consegui gravar o funcionamento dele, que não, a gente não quis funcionar ele muito tempo. Aí não deu para me gravar. Mas o barulho é um estralo quando se acelera. Beleza? Então fica a dica aí. Se aparecer algum mecânico querer fazer motor, às vezes pode ser a junta que queimou aqui, ó. Ele faz um barulho feio mesmo. Beleza? Fica a dica aí, se inscreva no canal e comenta as dúvidas de vocês aí. Aqui dá pra ver, ó, cilindro 1 aqui, ó, a marquinha onde tava a compressão tava fugindo pro cilindro 2. Os outros cilindros tudo igual. Aí o 1 aqui, ó como que ele tá. O cliente falou que o motor foi feito há 1 ano, 2 anos. Foi trocado tudo.